Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Luiz, sejam bem-vindos ao canal LuBR Game, o canal exclusivo de games, o canal para quem é amante de videogames. Trazendo mais um gameplay aqui, dessa vez 007 Goldfinger, jogando diretamente no Nintendo 64. Lembrando que tem uma playlist aqui no canal, chamado Série 007, é só você dar uma olhada, tem vários jogos da franquia 007 lá. E antes de começar o gameplay, informando para vocês aqui que o canal faz live de segunda a sábado aqui. É só vocês dar uma olhada, uma pesquisada, todo de segunda a sábado tem live aqui no canal. Aí embaixo, aí no canto inferior direito, tem as redes sociais do canal. Quem quiser dar uma passadinha, dar uma conferida. E do outro lado, no canto inferior esquerdo, tem 50% das playlists que eu tenho lá no canal. Eu coloquei ali, passando ali para vocês dar uma olhada, tá ok? Então vamos lá, sem muita enrolação, vamos direto ao gameplay, que é o que vocês querem ver. Vamos lá. Modo normal. Vou dar a configuração aqui. Bom que o som aqui tá baixo. Deixa eu mudar a configuração. Eu tinha mexido aqui. Vamos lá. Colocar desse 1.1, 1.2, 1.3, 1.4. Vou deixar esse aqui também mesmo. Tá joia. É porque ele tem uma diferença aqui, ó. Se eu aperto para cima, ele olha para baixo. Se eu aperto para baixo, ele olha para cima. Então, às vezes dá uma confundida por causa disso. É invertido. Pegar a arma dele. Pegar a chave. Vamos ver se ela... Morreu. Morreu. Ele tava aqui dentro, ó. Entendeu? Tava aqui dentro. Vamos atrair ele pra cá. Vamos atrair esse pra cá porque é meio complicado matar esses aí. Dois já foram. Volta aqui. Não, foi não, ele foi só. Mais um aqui, ó. Opa, pera, tá vindo aqui, pera aí. O tiro tá vindo aqui, ó. Meio escuro, não dá pra ver onde que tá o cara. Aí fica complicado. Porque a missão, ela é escura. Entendeu? Então ele foi refugiar justamente lá. Entendeu? São três que tem aqui, ó. O camarada foi justamente. Lembrando, gente, que esse jogo foi feito. Nintendo 64 é um console que foi feito pra TV de tubo. Na TV de tubo é clarinho.
Clarim, clarim. Entendeu? Como eu tô jogando direto na Nintendo 64, fica mais escuro ainda. Eu já vi o pessoal jogando em emuladores. Que é... Que mais... Que fica a mesma... O mesmo... Fica escuro do mesmo jeito. Vamos lá, entra aqui, entra aqui, entra aqui. Caramba, peraí. Coisa feia aqui, peraí. Pegar a carabina. Deixa eu ver se dá pra trocar aqui. O cara saiu do posto dele aqui, ó. Mas eu posso falar com vocês com certeza, só vocês dão, vocês dão uma conferida no canal. Eu postei dois gameplays de 007 Nintendo 64. Good night. Isso mesmo, good night. Todos dois. Um no pegando a placa de captura e outro na TV de tudo. Há uma diferença enorme da placa de captura. A imagem da placa de captura com a imagem da TV de tubo. Você vê tubo, o colorido, não fica tão escuro. Então, good night no... Good night no... Na TV de tubo fica muito melhor mesmo. Se tem alguém aqui, costuma ter, né? Não. As marcas de bala na parede. Vamos seguir o caminho aqui, ó. Vamos seguir o caminho aqui. A gente vai seguir no caminho aqui. Uma subida aqui, ó. Não é por aqui. Qualquer dia eu vou postar esse jogo, 07 Goldfinger, aqui no na TV de tubo, pra vocês verem a diferença que é ele na TV de tubo e ele na... Um jogo que não fez muito sucesso, né? Não é muito divulgado, deve ser justamente por causa dessa... dele tá bem escuro, então um jogo que não foi tão divulgado. Entendeu? Aqui é uma guarita, mas não tem nada ali, não. 07 Golden Knight foi mais divulgado. Inclusive um sucesso de venda, né? Opa, pera aí. O negócio é achar o cara aqui, né? Tô indo pelo tiro dele. O cara se esconde, ó. Pera aí, aqui é o Silos. Aqui é o Silos, né? Ah! Abri, ó. Opa, pera aí, o cara tá aqui. Pera aí, cadê ele? Cara, ele tá tirando da onde, velho? Ah, tá ali. Não, ele tá aqui, ó. Aqui, só mais, ó.
Não, foge não, filho. Foge não. E tem mais aqui, ó. Cara, tem um monte aqui, viu? Tem que entrar aqui. Tem que entrar aqui, ó. Aê. Mas vamos ver a missão? Vamos ver a missão? Missão, implante a bomba no cílio. A bomba tá aqui, ó. Caramba, onde que tá esse cara, velho? Onde tá esse cara? Onde tá esse cara? Onde esse cara tá atirando, hein? Cara, ele tá atirando da porta fechada. É mole? Olha o furo do jogo, ó. Pode, ó. É um bug. Ó. Vendo? A não ser que a arma dele passe a... tá vendo? Que bug ruim é esse aqui, hein? Caramba, que furo! Era só explantar a bomba ali e pronto. Acabou. Tá feito. Tá feito. Explode tudo ali, sai dali correndo. O negócio é fuzilar todos eles, né? O jeito é fuzilar todos eles. Bom, gente, voltamos aqui pro princípio aqui. Vocês viram aqui. É um jogo, assim... Teoricamente, eu prefiro os outros 007. Eu sou honesto pra falar com vocês. Não é nem pro grau de dificuldade, mas é pela... Parece que esse jogo foi feito às pressas, entendeu? Já com o sucesso do GoldenEye. Então fizeram esse jogo às pressas. É isso aí, gente. O jogo foi igual, tava, deu uma pausinha para dar uma pesquisada aqui. O GoldenEye foi em 97. Esse aqui parece que foi feito às pressas, né, por causa do sucesso do GoldenEye. Ele, na realidade, ele saiu há muitos anos atrás, em 86. Mas fizeram, com o sucesso do GoldenEye, eles fizeram às pressas. Então você vê que não tem a mesma qualidade. Tem a mesma menu e tudo, mas não tem a mesma qualidade do GoldenEye. Eu, particularmente, de todos os 07, esse aqui é o que eu menos gosto. Dá pra jogar? Dá. Uma TV de tubo, ele fica com uma imagem melhor? Fica muito melhor. Entendeu? A visão fica bem melhor do que tá aqui. Mas a qualidade, você jogar numa outra TV, eu não recomendo. Se você colocar esse jogo pra passar pra uma placa de captura, ou fazer igual eu faço, uma conversão de AV pra HDMI, ele vai ficar muito escuro nas TVs mais modernas aqui. Ok, então espero que tenham gostado. Fique com Deus e fui!